Ah, hein? Maria. Tá bom, aqui. Só tem alguma coisa que eu peguei lá com Tem isso aqui, ó. Estamos aqui no galpão fazendo uma doação aqui pro Rio Grande do Sul. Mano! Minha filha Karina. Quem que falou? Tô aqui com a Miriam e o. A Miriam aqui, o Anderson, eles aqui estão recebendo, pode trazer pra cá, eles vão receber, estão enviando sempre donativos lá pro Rio Grande do Sul, não é isso? Isso mesmo. Tá? Qual que é o endereço aqui? Aqui é a Rua Santa Olívia, 316. Nós estamos aceitando qualquer coisa que vocês quiserem, a gente está aceitando. Aqui é Vila Maria, tá? Né? Vila Maria, já de Andaraí. Tá? Rua Santa Olívia, 316. 316. É nóis, junte-se a nós. Use o seu coração, cara. Faça, se você puder, ajude. Rua Santa Olívia, 316, rapaz. Aí, ó. Já foram dois caminhões e pode trazendo que a gente tá enviando. E ajudando as pessoas. Ela vai pra ele, ele fica lá. Não, mas o dele não alagou. Oi, bom dia. Estou aqui na casa do Camima Sheila, dia 11 de maio. Amanhã, dia 12 de maio, tem um grupo que vai lá para o Rio Grande do Sul e vai levar esse restante de material lá para o pessoal do Rio Grande do Sul. Caso alguém aqui de São Mateus que queira doar roupas, que queira doar água, ração ou fralda ou material que mantenha-se conservado, tipo leite, lata de sardinha, esse tipo de coisa, para ajudar o pessoal do Rio Grande do Sul, a casa vai estar aberta aqui recebendo essas doações. Casa do Caminho em Mancheila, dia 11 de maio, porque amanhã eles vão retirar esse material e vai levar lá para o Rio Grande do Sul. Beleza? Quem tiver material disponível para doação, principalmente água, ração e alimentos não perecíveis, tragam. Beijo no coração, fique com Deus. Estou aqui com o prefeito Ricardo Nunes, neste momento, coração. Ontem eu estive lá em Vila Maria levando uma criança com a minha filha e o grupo dela lá. Estamos aqui hoje, eu acordei cedo, estou aqui com o prefeito Ricardo Nunes, o prefeito que é um homem trabalhador, mas muito mais trabalhador, tá? Fé, foco e coração. Me fala sobre esse evento aqui. Hoje aqui está saindo da Prefeitura de São Paulo, em destino ao Rio Grande do Sul, para ajudar nossos irmãos. É uma grande equipe, pessoal do SAMU, com duas ambulâncias, inclusive ambulâncias anfíbias que andam dentro da água, com médicos, com enfermeiros, também o pessoal da Defesa Civil, da nossa Guarda Civil Metropolitana, inclusive com dois jet skis, um grupo de veterinários, são sete veterinários, que a gente está montando lá um hospital de campanha veterinário do Rio Grande do Sul, enfim, uma grande equipe aqui de pessoas que têm muito amor ao próximo. E em nome da cidade de São Paulo, em nome de cada um de vocês da cidade de São Paulo, está indo aí essa grande equipe para poder somar os irmãos que já estão lá da prefeitura e ajudar nas ações lá dessa enchente terrível que o Rio Grande do Sul sofre. Estamos aqui com, não prefeito, estamos aqui com um homem, Ricardo Nunes, de periferia, que tem muito mais do que você pensa, tem coração. Aqui não estamos falando como prefeito, estamos falando como cidadão comum, sem maldade, com a bondade e fazendo o que deve ser feito. Obrigado. Boa noite, senhor Lerival. Boa noite, grupo Caio Lerival. Se sinta-se representado aqui no Rio Grande do Sul. Hoje o dia foi corrido, foi um dia pesado. A situação aqui é realmente crítica, mas estamos aqui. Como sabe, nós somos guerreiros. Um forte abraço
até a volta. Que Deus nos acompanhe. É isso aí, mas é isso mesmo, tem que ter visão, planejamento e o resultado, por exemplo, aqui onde a gente está.